Alô, paz e bênção. Vamos à nossa terceira videoaula hoje, capítulo 1. Reações químicas e teoria atômica de Dow. Na nossa videoaula de hoje, nós trabalharemos a diferença entre substâncias e misturas. Vamos falar um pouco sobre os tipos de misturas. Vamos trabalhar sobre reações químicas e suas partes, assim como suas evidências. Vamos à aula. Substância é toda porção da matéria que apresenta propriedades muito bem definidas. Ou, de forma mais simplificada, são os diferentes tipos da matéria. Certo, tudo bem. E o que é matéria? O conceito clássico de matéria diz respeito a tudo que tem massa e ocupa lugar no espaço. Tem massa e ocupa lugar no espaço. Então, o solo é matéria. A água é matéria. O ar, apesar de ser invisível aos nossos olhos, lembra por quê? Porque suas moléculas estão bastante distantes, se movimenta muito. Mas o ar tem massa e ele ocupa lugar no espaço. É matéria. Dentre as alternativas abaixo, o que não? O que não é matéria? A opção A nos informa que é o sal. A opção B, o vidro. C, metano. D, luz. E, cinzas. Ora, levando em consideração que matéria é tudo aquilo que tem massa e ocupa lugar no espaço, a luz não é matéria. Você pode medir a massa da luz? Que massa tem um raio de luz? E você, ela pode até ocupar lugar no espaço, mas você não pode provar cientificamente como você prova a existência do ar, né? Medindo a sua massa e que ele ocupa lugar no espaço com alguns experimentos simples. Então, o sal de cozinha tem massa, ocupa lugar no espaço, é matéria. O vidro também, metano é um gás, gás tem massa, ocupa lugar no espaço. Cinzas, apesar de ser os resíduos de queima, de combustão, mas também é matéria. Então, não é matéria, luz. Dentro desse tópico 4, substâncias químicas versus misturas, uma aberturazinha para falarmos de propriedades da matéria. Propriedades da matéria são todas aquelas características que servem para identificar a matéria. As propriedades podem ser gerais, quando são comuns a todo e qualquer tipo de matéria. Massa, por exemplo, todo corpo tem massa. Então, massa é uma propriedade geral. Volume. Todo corpo ocupa um volume. Você ocupa um certo volume. Quando você entra numa banheira cheia d'água, ela transborda. Por quê? Por causa do seu volume. Então, todo e qualquer corpo apresenta essas propriedades. Volume, massa, extensão, enfim, são muitas propriedades. Impenetrabilidade. Você e outro corpo não podem ocupar ao mesmo tempo mesmo lugar no espaço, não tem que sair para poder entrar, né? Agora tem as propriedades específicas. As propriedades gerais não servem para diferenciar os diferentes tipos de materiais, porque é tudo igual, né? Todo corpo tem as propriedades gerais. Agora, as propriedades específicas variam entre os diferentes tipos de materiais. A temperatura de fusão, por exemplo. Nenhum corpo tem sua temperatura. A gente viu isso na aula passada, a temperatura na qual a substância passa do sólido para o líquido, a água, zero grau. Então, nenhuma substância tem a temperatura de fusão igual, a temperatura de ebulição também, na qual a substância se vaporiza de forma rápida. A densidade é outra propriedade específica. As propriedades específicas da matéria são aquelas que variam de uma matéria para outra. Duas substâncias podem eventualmente ter até propriedades iguais, mas nunca todas elas. Por isso que as propriedades
específicas servem para diferenciar os materiais. Dentre as propriedades da matéria, nós vamos debater um pouquinho sobre as específicas. Dentre as propriedades específicas, nós nos deteremos um pouco sobre a densidade das substâncias, já que a densidade é uma das propriedades específicas mais importantes. Sendo uma substância pura, nenhuma substância tem densidade igual. A água, por exemplo, tem uma densidade de 1 grama por centímetro cúbico. A água sem sal, né? Água normal, água do mar não. Cloreto de sódio tem uma densidade de 2,7 gramas por centímetro cúbico. O álcool tem uma densidade mais baixa, 0,79 gramas por centímetro cúbico. O alumínio tem uma densidade de 2,79 gramas por centímetro cúbico. Como você pode ver aí, nenhuma substância aqui nesse quadradinho, você vê outros casos, nenhuma substância tem densidade igual. Então é por isso que nós vamos destacar essa propriedade. Mas o que seria densidade? Ora, densidade é a grandeza que informa quanto de massa existe em certo volume de determinada substância, ou seja, traduzindo em miúdos, é a relação que existe entre a massa e o volume de uma substância. Você pode determinar a densidade de uma substância por decímetros, de forma prática, mas para calcular você vai usar essa expressão aí. Você vai dizer que D vai ser igual a M dividido por V, onde D é a densidade, sempre trabalhada em gramas por centímetros cúbicos, gramas por litros, quilogramas por litros, por ml, e assim vai. Qualquer unidade que envolva massa e o volume. Esse m da fórmula é a massa, sempre em gramas, quilogramas, que são as unidades principais. Todo número expresso em gramas e quilogramas, você já sabe que se refere à massa. O V da fórmula é o volume, sempre medido em centímetro cúbico, em ml, em litros. Qualquer número que aparecer com esta unidade, você já sabe que se refere ao volume. Vamos agora resolver um probleminha envolvendo densidade, para você ter noção de como é que se aplica essa fórmula aí. Como é que se usa essa fórmula? O líquido A tem uma densidade de 200 gramas e 0,3 litros. Qual sua densidade em gramas por ml? Qual sua densidade em gramas por ml? Ora, a gente sempre inicia o trabalho com densidade, tirando primeiro os dados. Os dados são importantes porque eles me informam o que eu tenho e o que eu preciso fazer. A massa, você sabe que é 200 gramas. O volume, 0,3 litros, só tem um problema. Lá está pedindo para medir em gramas por ml e o volume está em litros. Está vendo aí? 0,3 litros. Você tem que transformar para ml para poder satisfazer lá o que o problema pede, gramas por ml. Então, como é que se transforma de 0,3 litros para ml? Ora, multiplicando por 1.000. Porque em 1 litro tem 1.000 ml. Então, multiplica 0,3 vezes 1.000. Nós chegamos ao número 300 ml. Então, 0,3 litros equivale a 300 ml. A fórmula, depois que você faz isso, você aplica a fórmula. Depois que você tira os dados, você substitui. Outro passo muito importante é você saber substituir. No lugar do M, eu coloquei 200 gramas, que corresponde à massa. No lugar do V, eu coloquei 300 ml e não 0,3. Eu coloquei 300 ml, entendeu? Então, o número transformado. Então, você dividindo 200 gramas por 300 ml vai dar 0,6 gramas por ml. É o resultado.
Dando retorno ao nosso conteúdo, substância pura, como a própria palavra já diz, é todo tipo de substância que não há, que não existe nada misturada nesta substância, com esta substância. No recipiente, tu está vendo que só tem água pura, só tem moléculas de H2O, não tem outro tipo de molécula dentro da água, então a água está pura. Mistura é quando há duas ou mais substâncias puras a elas unidas, juntas. É uma mistura, a união de duas ou mais substâncias puras. Ora, na natureza, dificilmente as substâncias vão estar puras. Na natureza, geralmente as substâncias estão unidas, ligadas a outras. Para conseguirmos as substâncias puras, nós temos que recorrer a determinadas técnicas de separar mistura, que a gente vai ver no outro capítulo. Tá legal? Então, o óleo e a água é uma mistura, duas substâncias puras juntas. Agora preste atenção, gelo e H2O é uma substância pura, né? É, quer dizer, se essa água for destilada, se ela for uma água natural, normal, então ela não vai estar pura, porque a água natural, a água normal, ela tem sais minerais dissolvidos. Para a água ficar pura, só com moléculas de H2O, como eu falei, temos que destilar, que é um processo de separação de misturas, que veremos mais adiante. Não confundamos mistura com reação química. Na mistura, os componentes permanecem com suas características iniciais, com suas características originais, embora estejam misturados. Quando eu misturo óleo com água, cada um desses componentes permanece com suas propriedades, tanto o óleo quanto a água. No entanto, em uma reação química, a coisa é diferente. A. Existe a formação de novas substâncias. Os átomos se recombinam, os átomos se reagrupam, os átomos se rearranjam. Você está vendo aqui nessa linda foto o etanol, o álcool, se combinando com oxigênio na queima. Aqui você está vendo a queima do álcool. Então, o álcool ou o etanol, quanto tanto faz, o álcool e etanol é a mesma coisa, se combina com oxigênio, produz gás carbônico e água na reação. Então, há uma quebra, há uma combinação das moléculas do etanol com as moléculas do oxigênio e vai formar uma nova substância com características diferentes, gás carbônico mais água. Nós já vimos isso, diferenciamos fenômenos químicos e físicos. Então, reação química é uma combinação, átomos e moléculas se rearranjam, se reagrupam, formando substâncias novas, substâncias diferentes. O etanol e o oxigênio, as substâncias iniciais, são totalmente diferentes do gás carbônico e da água. A água é diferente. O gás carbônico e a água são totalmente diferentes do etanol e do gás oxigênio. Uma reação química é formada por duas partes distintas. Existem os reagentes e existem os produtos. Antes de mais nada, você está vendo na foto o esquema de uma equação química. Uma equação química é um esquema que representa uma reação química. E nela nós temos duas partes, os reagentes. São as substâncias iniciais existentes antes da transformação. Tá legal? São as substâncias que darão origem a outras substâncias. Então, são os reagentes, são as substâncias que vão se combinar, são as substâncias que vão reagir. Produto é a nova substância formada depois que a reação ocorre. Então, numa reação, nós temos os reagentes, são as substâncias que vão se combinar, que vão reagir, que vão se transformar.
E nós temos os produtos, ou o produto, às vezes forma só um produto, às vezes forma mais de um produto. É a nova substância formada, com características totalmente diferentes das originais. Antes, reagentes. Depois, produto. Nem sempre é fácil saber se uma substância sofreu uma reação química ou não. Principalmente para os alunos que têm pouca vivência com essa questão. No entanto, existem algumas evidências que mostram se houve ou não uma reação química. Nós escrevemos aí alguma dessas evidências. Primeira evidência, liberação de calor. Quase toda reação química, a liberação de calor. A combustão do etanol, lembra? A queima do etanol é um exemplo que libera calor na boca lá, perto da chama. Você se queima, se você encostar, você sente a radiação. Outra característica é a mudança de cor. Você está vendo aqui, tá legal, uma reação ocorrendo, as substâncias, quando elas se entraram em contato uma com a outra, passaram a mudar de cor. O exemplo aí é o alvejante derrubado por descuido numa roupa colorida. Você já prestou atenção que ela muda de cor? Aconteceu uma reação química, falou? Não esqueça ainda que a mudança de odor é uma outra evidência. Mostra que uma reação química ocorreu. Outra que nós podemos destacar ainda, o lixo quando está em decomposição, por exemplo, libera muitos odores deles desagradabilíssimos. Então, é um sinal que está ocorrendo reações químicas com o lixo. Produção de gás, quando você coloca um comprimido efervescente dentro da água. Então, muitas bolhas saem. Está ocorrendo ali uma reação que algumas reações produzem gás quando elas estão acontecendo. São evidências interessantes que mostram reações químicas. As substâncias químicas, elas podem ser classificadas em dois grandes grupos. Podemos citar as substâncias puras e simples e as substâncias compostas. As substâncias simples são aquelas que não podem ser decompostas. Ou seja, se eu promover uma reação química, ela não pode ser desfeita. Se você prestar atenção na molécula de uma substância simples, você vai ver que ela só tem um tipo de elemento. Preste atenção aqui no gás nitrogênio, olhe. Sua fórmula é H2. Então, na sua molécula tem dois átomos de hidrogênio. Perceberam que só tem um elemento, só tem um tipo de átomo, hidrogênio. Não tem outra substância, não tem outro elemento químico, não existe outro, só tem hidrogênio. É outro conceito de substância pura simples. Na sua molécula tem apenas um tipo de elemento químico. Veja o gás oxigênio, o qual nós precisamos na nossa respiração. Só existe elemento O, o oxigênio. Só existe átomo de oxigênio, não existe outro tipo de átomo. Do mesmo jeito o gás nitrogênio, olha, o gás nitrogênio só tem átomo N2, tem dois átomos de nitrogênio na molécula do gás nitrogênio. Observa que o gás ozônio, tão importante para a atmosfera no planeta Terra, em sua molécula só existe o elemento oxigênio. Três átomos de oxigênio. Então, as substâncias simples, em suas moléculas, além delas não serem decompostas, em suas moléculas só tem um tipo de elemento químico. Substância composta. As substâncias compostas, por sua vez, elas podem ser decompostas. Vamos citar aqui o exemplo da água. Se eu fizer uma corrente elétrica percorrer a água, se ela tiver acidulada ou
básica. Se eu colocar sal dentro, se eu colocar um pouco de ácido, se eu colocar um pouco de soda cáustica base. Então, quando a eletricidade percorrer ela, ela vai se separar em dois gases. Os gases que a formam: o gás hidrogênio H2, o gás hidrogênio H2 e o gás oxigênio O2. Então a água se decompõe. Quando eu faço uma corrente elétrica percorrer suas moléculas sob certas condições, ela se separa, ela se decompõe nas suas moléculas que as originaram. Você quer um outro conceito de substância composta? Presta atenção na água. Ela é formada por dois elementos diferentes, olha. Ela é formada por hidrogênio e por oxigênio. Outros exemplos, carbonato de cálcio. É formada por cálcio, carbono e oxigênio. Três tipos de átomos diferentes. O gás carbônico, preste atenção, o gás carbônico, ele é formado por dois tipos de elementos diferentes, o carbono e o oxigênio. Carbono e o oxigênio. Então podemos dizer que uma substância composta também são aquelas cujas suas moléculas são formadas por dois ou mais tipos de elementos diferentes, por dois ou mais tipos de átomos diferentes uns dos outros. Entendido? Foi bom estar com você. Tchau!